Hoje o vídeo vai começar tentando derrubar alguém nas caves, porque nunca mais eu tinha feito isso aqui no NTO Lost. Você sabe que o NTO Lost sempre aparece aqui no canal, então se você curte, tá sempre por dentro das novidades. Eu tô sempre trazendo não só NTO Lost, como muitas outras novidades de Tibias derivados. Se inscreva aqui no canal. Hoje a gente vai direto pra Lapada. Vamos ver se eu vou me lascar. Peguei uma vocação aqui que tá um pouquinho forte e que tem uns buffs bem focados em dano. Então por isso que eu peguei, já fiz vídeo dele, tá aqui no canal, inclusive no card. Basta você clicar aqui pra ir direto pro vídeo, vai estar aqui em cima, basta clicar que eu vou deixar direcionado pra você. Esse aqui é o Kashinkoji, né, o Jiraiya da Deep Web. Como assim, e galera, durante o vídeo vou mostrar, obviamente, as novidades pra vocês. Acabei de ativar o buff, eu nem pedi pra o fila da mãe ativar o buff, mas eu coloquei aqui em HP, ó. Se você não sabe mexer nesse OTC aqui, galera, eu recomendo vocês verem o meu vídeo sobre como mexer no OTC. Tem vídeo aqui no canal, você pode dar uma conferida também. Vou tentar deixar no card, se eu esquecer vocês me cobrem que eu deixarei pra vocês, ok? Entrei aqui sem querer, meu irmão, que eu deixo às vezes o bug map aberto, o boneco corre pra caramba. E galera, esse sistema novo que chegou aqui, galera, daqui a pouco eu vou dar uma conferida com vocês. Ficou show de bola, inclusive qualquer coisa do jogo agora dá pra você simplesmente passar o mouse por cima e ele dá look automático. É um sistema que se chama tooltip, né, que é ele dá um look automático e aparece meio que numa caixinha de diálogo. Assim fica muito mais da hora dentro do servidor. Eu tô level 1400, galera. Bora ver o que é que dá pra fazer aqui, né. Os caras, provavelmente, quando os caras vê que eu... Mano, eu já vi uma vez, eu tava fazendo um vídeo, e aí eu fui lá no chat do... Depois que acabei o vídeo, né? Eu fui no chat do NTO Lost, do Discord, e eu vi os caras tirando maior onda, pô. Porque o cara tinha morrido na cave pra mim, tá ligado? E tipo, eu acho que morrer pra mim é a coisa mais vergonhosa do mundo, porque eu sou muito ruim no PVP, né? Mas o cara só morreu porque tava offline, provavelmente, tá ligado? E eu já vi um ali embaixo, né? Se ele vê que é... Olha, vamos ver que level é. Eita, pô, esse aqui é de guild. Deixa eu ver se ele tá... Vamos ver se ele tá online. 1480, será que nós matamos esse bicho aqui? Vamos testar, né? Bora testar, né? Ó, já meti aqui, já meteu um imunizão ali, ó. Eu devia ter vindo com a New Tier, né, velho? Se eu vim pra cá pra porrada, eu devia ter vindo com New Tier. Eu acho que dava muito mais certo eu ter vindo com New Tier, velho, pra cá, velho. Caralho. Ghostox, o nome do cara. Morreu? Morreu o quê? Morreu o quê? É mais fácil você matar alguém aqui lurando do que desse jeito que eu tô fazendo aqui, velho. Ô, rapaz, olha que beleza aqui. Você sabe que o PVP aqui é lure, né? Oi, oi, olha ali, ó. Coloquei pra ficar meio que invisível os ataques. Tem essa função agora, se você não viu o meu outro vídeo. Eu mostrei tudo isso. Quase, quase. O se não fosse o Kawarima, acho que ele já tinha rodado. Olha, agora vai. Fica perto, ó. Vai no amarelo, vai no vermelho. Se vier bicho, ele morre, meu amigo. Se vier bicho aqui, ele morre. Ele vai ficar. Se vier bicho, era. Ó, bateu imune. Gengetsu? Vocação Gengetsu? Essa eu não sabia que tinha servidor não, galera. Ah, já fiz vídeo dele, pô, que não sabia. Tem aqui no card, eu vou deixar pra vocês. Tem uma playlist, inclusive, do Lost aqui. Que muita gente acaba... Eu vejo nos analytics, muita gente acaba vendo essa playlist. Não sei se você sabia que existia, mas tem aqui no canal. Opa, morreu? Morreu o quê? Miserável, bicho. Agora ele vai pro saco. Agora ele vai pro saco, galera. Lurou já era aqui, ó. Agora ele tá me atacando também, ou é as formigas? As formigas. Morreu, rapaz, finalmente. Mas foi por causa do meu buff aqui, ó. Bora ver se vocês acham outro. Olha o outro ali, ó. Yatinho é o nome do cara. Eita, pô, já chegou na lapada em mim aqui, ó. Chega cá, Yatinho. Chega cá. Vamos aqui pra cima, chega. Ele já tá ligado já em mim aqui. Ó. Eita, pô. Toda vez que eu tô fazendo vídeo de PK aqui no NTO Lost, chega um cara mais forte aqui, ó. É praxe, tá ligado? É praxe. Invisível, né, miserável? Ah, dá pra correr aqui dentro? Parece a magia do Tobirama, pô. Chega, miserável. Pra aumentar aqui a porrada, né? Pra mim, pra... Eita, pô. Se eu lurar as espécies comigo, eu me lasco todinho. Eita, me trapei. Fila da mãe. Mata esse bicho aqui. Porra, bicho. Porra, galera. Porra. Tá, já era. Fazer o quê, né? Era só começo de vídeo. Só começo de vídeo. Vamos lá pro craftzinho aqui. Como é que tá esse sistema de craft novo? Se liga só. Susano Mask. Você clica sobre ela e aqui vai dizer pra você o que você precisa. 300 Super Platinum Bar. 3 Furkatami pra você craftar o Susano. Clicou em craft e vai aparecer que você não tem, obviamente, os itens. Você consegue ver os atributos de cada um aqui, ó. Ó, pra fazer esse daqui, 500 Platinum Bar. Super Tooth It, eu nem sei onde é que pega isso. E Furkatami é o item mais requisitado do servidor, praticamente. E isso com todos os outros. Você clica aqui, clica em craft pra fazer. Você não precisa mais ir numa alavanca, por exemplo, nem procurar. Então facilitou, porque muita gente nem sabia onde é que ficava esses crafts aqui dentro do servidor. Ou seja, agora é muito mais simples, ficou aqui dentro do próprio celular. Tipo, se você tiver no mobile também vai ser desse jeito aqui. E todos os itens de craft ficaram por aqui. Provavelmente ele removeu os NPCs e removeu as alavancas, né? Ficou tudo por aqui. O cara me mandou a mensagem aqui, eu tirando a onda, um XDzinho. Eu não vou voltar não, meu amigo. Era só um início de vídeo aquilo ali, viu? Eu sabia que eu ia apanhar em algum momento. E ele tinha menos level que eu, ó. Mas joga melhor que eu, né? Pra armas é a mesma coisa aqui, ó.
O bom é que esse tooltip agora facilitou pra você só passar a mão por cima aqui, ó. Já dá look automaticamente. Então o Lost tá sempre se atualizando, tá sempre aparecendo aqui no canal. Como eu já disse pra vocês, verifiquem a playlist e se inscrevam aqui no canal, né? Pra vocês não perderem os próximos vídeos. Isso aqui eu já mostrei no vídeo passado, então eu não vou bisbilhotar nesse daqui. Então vejam no outro vídeo que tá aqui no card também, tudo organizadinho, tá? Esse lance aqui facilitou demais na hora de você colocar magias de suporte, pra você colocar... Essa daqui eu não tinha visto não, viu? Dashu? Isso é uma magia dele? É, mano, olha, eu tinha colocado essa porqueira aqui. Coloquei. Coloquei, mas tava ativo? Ou não tava ativo, bicho? Eu acho que não tava ativo não, viu? Puta merda. Agora eu não tô de Blaze, eu morri sem Blaze, detalhe, viu? Detalhe, eu perdi mais level do que deveria. Detalhe, galera, detalhe. Eu tava level... Aqui, ó. Aqui, ó. A galera que eu matei, né? Aparece aqui. Ó. 1488 cabo que eu matei. E eu morri aqui no level 1439. Ou seja, eu perdi praticamente 5 levels, velho. Que porqueira. E outra coisa interessante, galera. Aqui no Discord, entre no Discord que vai estar na descrição. Sempre são colocadas todas as atualizações referente a coisas que já tem no jogo ou novidades que chegaram no jogo naquela semana, né? Se você olhar, ó, dia 21 teve novidade aqui. Dia 22, mais coisa aqui, ó. Modificação na vocação Shino. E não é o Shino da Surmiga, é o outro Shino lá do Boruto, tá? Mais atualizações em relação a personagem Sarutobi, Mosh Wall, Hashirama teve modificação aqui. Ou seja, vocações antigas sendo modificadas, né? Mais uma para o Hashirama. E todo dia praticamente tem alguma alteração, alguma coisa pra manter na atividade sempre o game. Ah, galera, e aqui o chat, né? Onde eu falei pra vocês que quando às vezes eu mato os caras vêm aqui e tira onda, marca o... marca a pessoa que morreu e tira as ondas, tá ligado? Então é um chat bem movimentado. Você vê aqui, ó, tudo mensagem de hoje. Tudo mensagem de hoje isso aqui, tá ligado? É um chat, muita gente trocando ideia, então você tira por aí. Galera, eu tava com uma curiosidade que eu tinha visto isso daqui e ainda não tinha testado. É óbvio que eu não vou conseguir, eu tenho quase certeza disso. Até por causa do level aqui da porta. Eu sei que eu tô level muito maior, mas vê só. Eu tenho esse shield que é esse daqui. Porém, tem 3 melhorias pra esse shield. E pra você fazer uma melhoria, você tem que ter feito a anterior. E muda muita coisa. Por exemplo, 4%, essa aqui tem 5%. Aí chega no outro aqui, tem 6%. Chega no outro ali, ainda tem mais uma porcentagem. Eu vou entrar. Eu sei que eu vou me lascar. Provavelmente eu vou me lascar, mas... Por que que eu não faço aqui? Pelo conteúdo, né? Bora entrar e bora ver. Vamos devagarzinho aqui, vamos ver o que é que tem. Eu posso até quebrar minha cara e conseguir. Ou nem conseguir entrar direito, né? Opa, já vi que é boys. Já vi que é boys. Eita, porra, ele fica parado, é? Como é que é isso aí? Bora, vamos dar uma lapada nesse boys aqui pra ver se ele não vai deixar a gente com alguma surpresa. Ele tá dando muito dano, né? Bora ver. É muito dano, velho. Muito dano. Não dá pra ficar parado, galera. Se ficar parado, já era. Tá ligado? Não, e detalhe. Além de muito dano, é muito life, tá ligado? Olha o life dessa miséria, meu amigo. Eu tenho dúvida que eu vou ficar no mínimo uns 40 minutos só matando esse desgraçado aqui. Meu amigo, que bicho difícil de morrer da miséria. Não vem aqui sozinho não, porque, meu amigo, você vai passar horas aqui, viu? E detalhe, eu não tenho dúvida que vai ter outro desgramado. Não tinha não. Não tinha outro, velho. Não tinha outro. Olha só. Olha só. Ó. Blue Pen conseguiu completar a quest Kakuzu Shield. Parabéns, guerreiro. Sozinho, viu? Eu pensei que era um craft. Eu pensei que era um craft. Olha que belezura. Terminamos a quest, galera. Então, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Fizemos até essa questzona aqui. Ficamos um tempão matando esse bicho. Acho que foi uns 10 minutos pra matar esse bicho aqui. Ou menos, foi menos, foi menos. Se você gosta do conteúdo de Enteolost, não se esqueça de se inscrever no canal. É muito importante. Deixar aquele like, avaliar o vídeo. Lembrando que se você vir aqui do canal e você falar com a Demo, você ganha uma porcentagem a mais além do seu donate. Ah, donatei 10 reais e ganhei triple points. Você ainda ganha, se eu não me engano, são 10% a mais vindo aqui do canal. Pode falar que veio do canal que você vai receber essa porcentagem a mais. Lembrando que na descrição eu vou deixar pra vocês aqui os links dos meus produtos no site ntogame.shop, tá? E todos os periféricos que eu uso. Tudo você pode conferir na descrição e aqui no card. E eu aguardo você no próximo vídeo.